Estamos no outono, período do ano em que o nariz, o nosso primeiro filtro natural, sofre com as doenças respiratórias. As manhãs são geladas, as tardes bem quentes e as noites frias. Com isso, muita gente sofre com a sinusite, um agravante das doenças respiratórias como a gripe, a alergia ou infecção causada por vírus, bactérias e fungos. É o clima mudar para ela tacar Adriana. Essa mudança de tempo, para mim, é o pior. Quando sai do inverno para outono, começa do verão para outono, começa a entrar inverno, assim, você pode saber que ela iria atacar. Estamos falando da sinusite. A doença é uma inflamação das vias nasais por conta do acúmulo de mucosa nos seios da face. A gente tem dois tipos de sinusite. A sinusite aguda, que vem depois de um resfriado, ou de uma gripe, né, que leva à obstrução nasal, e a sinusite crônica, que é um processo inflamatório crônico, que já é uma doença inflamatória que envolve alterações genéticas da mucosa do nariz e acomete um número menor de pessoas, né? Adriana é uma das vítimas da sinusite. Há 6 meses não sofre com a doença, mas em dias de crise as dores são incômodas. Quando ela ataca, dói toda a sua região da face, ao ponto de você não conseguir nem abrir a boca. Eu não sei como que é para as outras pessoas, mas para mim é assim. Então, por exemplo, quando a sinusite me ataca, é complicadíssimo. Primeiro, porque dói demais. Segundo, porque ela te atrapalha no seu dia a dia em todos os setores. Porque a dor é tanta que às vezes você não consegue nem trabalhar, porque dói muito. Incha. Eu, por exemplo, a última crise que eu tive, que foi quando eu procurei ajuda, ela me atacou tanto essa região que meus olhos ficaram pequenos, inchou e eu não conseguia movimentar essa região da minha boca. Então, assim, para me alimentar foi muito complicado. Eu tive que ir mesmo buscar ajuda no sentido de tomar antibiótico. Ela me deu febre e aí eu tive que tomar antibióticos para está melhorando isso. Dados da Sociedade Brasileira de Otorrinolaringologia apontam que as crianças desenvolvem a sinusite em uma proporção de 1 a 15%. Entre os adolescentes, os percentuais chegam a 40%. Já os adultos apresentam, em média, 70% dos casos de sinusite. A prevenção para a sinusite aguda apresentada pelos especialistas é a mesma recomendada para gripes e resfriados. O tratamento da sinusite é feito por medicamentos e o diagnóstico é clínico. A sinusite aguda, ela é diagnosticada pela presença de secreção dentro dos seios da face e pela história do paciente. Normalmente ela vai acontecer após um resfriado ou uma gripe e depois de 5 dias a uma semana, ao invés do paciente apresentar uma melhora, ele vai ter uma piora. Então ela tem que ter esse tempo, né? Depois que você começa um resfriado, não é de imediato, a gente precisa de pelo menos 5 a 7 dias e aí essa secreção vai ficar mais espessa, em maior quantidade, o paciente vai ter mal-estar, vai começar, pode ter um pouco de tosse, às vezes dor de cabeça, mas a principal característica é a obstrução nasal e a presença de secreção. A sinusite crônica, que é uma doença que envolve alteração genética da mucosa do nariz, já é mais difícil o diagnóstico, nós precisamos às vezes de uma tomografia, né? Envolve sintomas persistentes por períodos mais longos e precisa do acompanhamento do especialista, às vezes, pelo resto da vida. A sinusite realmente é um problema nessa época gelada, né? Os médicos recomendam também evitar ambientes aglomerados e fechados, manter a casa limpa e sempre bem arejada. Outra dica importante é tomar a vacina contra a gripe e limpar as cavidades nasais com soro fisiológico.